cama, diz o que que aconteceu. Segura que lá vem madeira. Se meteu com mengão, prepara o coração, não vai passar de brincadeira. Começou no perigo, fizeram gol achado, não vai ficar assim. Cebola ligeiro, dominou pedaço, vai ter virada sim. Vimos que o time é fraco, Pedro meteu um golaço, depois abrimos a porteira. Com jogo dominado, recorde em 24, o Flamengo levantou poeira. Poeira, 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 levantou poeira. É o recorde do Mengão, 6-1 pra cima do Vasco em 2024. Não é mole não, hein? Falso 9 é o time. Davi Luiz na área também quis fazer o seu, meteu um voleio de esquerda. Flamengo é emoção, um salve pra nação, a maior torcida é rubro-negra. Arrascaeta é liso, diante dos seus olhos, fez gol de totozinho. Mas ainda é cedo, vazarão do estádio, tá decretado o fim. Deram o próximo passo, professor Tite é tático, quer atacar a partida inteira. Com gol em todo clássico, Bruno Henrique golaço, e o Flamengo levantou poeira. Poeira, querendo resultado. Gabigol marca a saideira. Fez 6-1 no Vasco, pra sempre tá marcado. O Flamengo levantou, levantou poeira.